vocês podem ficar à vontade aí, a casa é de vocês. E agora para o atleticano, que deve estar curioso aí depois desse grito que ele deu de galo. Afinal de contas, como é que tem sido essa despedida do Felipão? Que dê tudo certo. E foi uma alegria trabalhar com vocês, gente. Durou pouco, apenas 9 meses. A era de Luiz Felipe Scolari à frente do Atlético terminou. A despedida oficial do treinador na cidade do Galo foi marcada por aplausos e palavras de agradecimento. O mundo está conhecido mundialmente, até a humildade é a mãe do mundo. Então, não como outro sujeito, sim, grato. E no caso do torcedor, hein? Que tipo de sentimento tá ficando? Para ajudar na decisão, segue o rendimento de Felipão. Em 41 jogos, ele somou 19 vitórias, 10 empates e 12 derrotas. Pronto, e agora? Graças a Deus, estou embora. Não tô aguentando aqui, cara, mais não. Por quê? Retranqueiro, um time bom que nós temos igual aquele ali, tem que jogar para frente, não é na retranca, não. Você concordou com a saída dele? No momento, não. Vai pegar a final agora, não seria bom, o time vai pegar meio desestruturado. Vai acabar jogando a culpa em cima. Com a saída de Felipão, agora fica a pergunta. Quem vai ser o novo treinador do Galo? O principal alvo do clube no momento é Gabriel Milito, argentino de 43 anos de idade. Será que o nome está agradando a torcida? A galera atleticana aqui nas ruas da capital? É um treinador diferente, né? Eu acho bom, eu acho uma boa. Ó, nunca ouvi falar, mas se for um técnico bom que joga pra frente, bora pra frente que o Galo é campeão mineiro, Libertadores brasileiro esse ano. Outros nomes, como o do português Pedro Caixinha, atualmente no Bragantino, também estariam no radar do Atlético. Estrangeiro ou do Brasil, o Galo segue correndo atrás de um novo técnico. É, não tem um nome bom no Brasil, na sua opinião, não? No Brasil, na minha opinião, ou então seria Renato Gaúcho, não? Mas tá no Grêmio, tem que tirar ele do Grêmio. Será que ele sai de lá? Eu acho que ele não sai, não. Mas e aí, como é que fica, então? Ah, não, pode ser um estrangeiro mesmo, de fora tá bom. Pô, tá alegre, né, Fael? Você também tá? Ô, Bel, aquilo que eu falei ontem, né? Eu sou um cara que acho que quando passar essa mágoa, essa frustração pelos resultados ruins... Eu vou voltar a ser o fã que eu sempre fui do Felipão, mesmo quando foi treinador do Cruzeiro, porque é um gigante do futebol mundial, um treinador com um histórico incrível, que fez todo o Brasil comemorar ali em 2002. Então, eu realizei o sonho de ver o Felipão no Atlético um dia, mas não deu liga, não deu química com a instituição, com a torcida, o trabalho também, assim, deixa seus poréns. Sobre ida ao mercado, Bel, o mercado brasileiro hoje é muito pobre. Há algum tempo a gente vive uma crise de nomes e de possibilidades enorme. A gente tem recorrido, todos os times do Brasil, a maioria deles, ao mercado estrangeiro. O problema é que o Atlético, nos últimos anos, quando trouxe o Felipão, por exemplo, ele vai para o mercado não em busca de um perfil, em busca apenas de ocupar uma vaga. Ele pode ir para um treinador de uma característica em um dia e no outro dia buscar o treinador com outra característica totalmente diferente. Então, vai para o mercado agora, saiba o que, que seu treinador quer. Ele quer reforço, você acha que ele vai pedir muito reforço, que é característica dele? Ó, não tem dinheiro, abra o jogo. Tem ali como referência o Cudê. Não tem dinheiro para reforço, então vou trazer um treinador que vai aceitar o que eu tenho aqui. Como é o comportamento dele no clube, como é o comportamento dele na coletiva? Ah, é um... gênio, é estourado e tal, não quero isso agora porque tive desgaste com o Cudê, com o Felipão. Risca daí. Você gosta de ficar com bola, ele gosta de entregar a bola. Saiba qual perfil você quer para que a gente pare com esse ciclo de trocar treinador a cada 3 meses.